Será que esse aspirador realmente vale a pena? Além de ter um custo-benefício muito bom, ele é realmente muito potente. Pega muita sujeirinha e pó que tá no chão e o melhor é que ele deita assim em 180 graus. E além do reservatório dele ser bem grande, ele tem esse filtro EPA, que promete devolver o ar mais puro. O melhor desse aspirador é que o fio dele tem 6 metros, o maior que tem no mercado. Ele também fica portátil assim pra você limpar bem os cantinhos. Eu amo usar ele porque ele é vertical, então é muito prático. Na minha opinião, vale muito a pena.